aqui no canal, eu sou a Daisy Costa. Temos hoje nosso queridinho tutorial de modelagem e costura da semana. E no vídeo de hoje eu vim trazer uma proposta assim diferente pra vocês, uma coisa mais completa, aquela coisa pensada no projeto desde o início, desenhado. Não sou uma boa desenhista não, mas com as ferramentas ideais a gente consegue desenvolver um projeto bem bacana, mesmo você que não tem prática em desenho de moda, que não sabe fazer croquis. Tô falando dessa régua aqui, olha, que é uma base de croquis com os modelinhos, tá vendo aqui os recortes do corpo? Então aqui a gente tem uma base para poder escolher a pose do nosso bonequinho e em cima disso a gente conseguir fazer o nosso croqui e o desenho do nosso modelo por cima. Então fica muito mais fácil. Essa régua aqui de croqui chegou lá da Maximus Tecidos Finos. Tem outros modelos também, outras poses, outras réguas que você também pode adquirir. Vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E para o nosso modelo de hoje, eu pensei em algo mais delicadinho, aquela coisa bem princesinha, com um caimento mais leve, com mais movimento. Para isso, eu escolhi um modelo bem específico. Vocês vão ver direitinho na modelagem. Mas a escolha do tecido também é super importante para o resultado final da sua peça ficar exatamente como você idealizou. E para esse modelo, eu escolhi esse tecido aqui, que também é da Maximus Tecidos Fino, que é um chifon. Olha o caimento desse tecido, gente. O chifon é um tecido fino, com muito caimento, transparente, tá, gente? Então aqui eu tenho que usar com uma regatinha por baixo. Eu tô usando aqui uma blusa de crepe, que também pode ser usada, vou deixar lá no blog, porque eu vou dar outras opções de tecidos que você também pode usar pra esse modelo, tá? Então espero muito que vocês gostem. Mas antes de começar o tutorial de hoje, eu quero te dar um recado muito importante, que é, na verdade, um convite. Do dia 1 ao dia 7 de outubro, vai acontecer um mega evento online, que vai ser o workshop de desenho de moda, oferecido pela Maximus Tecidos, totalmente gratuito, gente. Pode ser costureira, pode ser estilista, pode ser estudante. Mesmo que você não tenha prática nenhuma em desenho, mesmo que você não saiba nada de desenho de moda, você pode se inscrever. O link tá aqui na descrição, vai ser o primeiro daqui da descrição. Então clica, vai lá, se inscreve, garante sua vaga pra você aprender do zero a fazer o seu croquis de moda. Então você é estilista, estudante de moda, amantes da costura sob medida e costureiras, modelistas também, né? Por que não? Olá, meu nome é Valmir Pazeto, sou estilista, professor de desenho e empresário no ramo da moda. Também sou sócio de uma das lojas físicas da Maximus Tecidos. Ao longo da minha carreira, já desenhei mais de 30 mil looks para as minhas clientes. Estou aqui para convidar você para se inscrever no meu primeiro workshop online de desenho de moda. As aulas vão acontecer do dia 1º ao dia 7 de outubro. Para participar, basta você clicar aqui embaixo e colocar os seus dados. Você irá receber todos os meus vídeos em primeira mão no seu e-mail. Nessa série de vídeos, eu vou explicar por que quem desenha pode cobrar o dobro ou até mais pelas suas costuras. Eu vou te ensinar algumas técnicas para você aprender a desenhar o seu primeiro croqui de moda do zero. Então, clica aqui, se inscreva e já vai preparando papel, borracha e lápis. Até lá! Então, repetindo, o link tá aqui na descrição, se inscreve e garante sua vaga. E com toda essa vibe de criação, de desenho de moda, de croqui, eu não sei nada, não sei desenhar a mão livre, inclusive eu vou me inscrever nesse workshop, mas eu tenho aqui o auxílio dessa minha reguinha da Maximus também, e a gente vai fazer um desenho bem bonito agora pra poder desenvolver o nosso modelo, e eu espero muito que vocês gostem. Bora lá então começar o nosso tutorial. Bom, eu quero visualizar primeiro a minha peça desenhada pra ver se realmente é isso que eu quero, antes de fazer a modelagem e cortar no tecido. Pra isso, eu tenho duas opções. Eu posso usar a agenda da Maximus Tecidos, que tem, olha, todo esse desenho aqui de croqui, que é ótimo pra gente desenhar mais ou menos a peça em cima desse desenho, pra gente ter uma visão de como vai ficar no final. Mas eu vou usar essa reguinha aqui.
começar aqui a minha modelagem com a quarta parte do meu busto, que é total dividido por 4. Você pode colocar 1 centímetro de folga para a peça ficar soltinha no corpo, de 1 a 2 centímetros. Então eu vou vir aqui, colocar essa medida já com folga. Agora a gente vai descer com o esquadro exatamente nessa medida, deixando ele bem certinho aqui, fazendo um ângulo de 90 graus, e descer o comprimento total da peça. A gente vai fechar esse retângulo inicial. Fechei então aqui o meu retângulo inicial. Agora eu vou trabalhar aqui decote, que vai ser um decote sequinho, porque a gente vai colocar uma gola. Então, sempre quando eu trabalho esse tipo de modelo com gola, eu faço um decote padrão, seguindo as medidas até do molde base. Então, aqui eu vou colocar 7 e 7. Então, você pode trabalhar no máximo até 8, para sua gola não ficar muito aberta. 7, 7,5, no máximo 8. Já vou fazer a curva do meu decote. No desenho, eu tinha colocado uma peça sem manga, mas eu vou colocar uma manguinha bem delicada. Então, eu vou sair aqui, a medida do meu ombro para manga é 11 centímetros, que é o meu ombro completo. Quando eu não tenho manga, eu deixo meu ombro mais estreito um pouquinho. Aí fica a seu critério. Nessa medida aqui, eu vou descer a medida da metade da minha cava. E essa medida eu ensino você a tirar na primeira aula do meu curso online de costura, que tá aqui no canal, tem a playlist. A primeira aula ensina a tirar as medidas do corpo. E aí você pode conferir nesse vídeo como tirar a medida da cava. No ombro da frente, a queda é de 4 centímetros, sempre. E na peça de trás, 2, metade da frente. Essa queda a gente tem naturalmente na anatomia do corpo, então a gente precisa fazer essa queda, senão seu ombro vai ficar com papo aqui em cima. Fez aqui a altura da cava, a gente vai agora fazer a curva. Aqui no decote das costas eu vou descer apenas 3 centímetros, decote de trás. Então primeiro eu vou cortar o meu molde de trás, no tecido, depois eu tiro o excesso e trabalho o molde da frente. Aqui a gente vai ter um abotoamento na parte central da frente. Então a gente vai cortar a peça de trás na dobra do tecido uma vez. Quando a gente for cortar a peça da frente, já não vai ser na dobra, tá? E aí a gente vai ter que trabalhar a parte da vista. Pode encaixar como se fosse um viés bem grande. É assim que eu vou fazer. Então eu vou deixar minha peça aqui nessa margem mesmo, aqui na frente. A gente vai cortar 2 vezes. Só que minha peça, eu não quero que ela fique retinha dessa forma. Aqui na parte de baixo, a gente vai medir onde vai bater o final da peça e vai medir a circunferência do quadril. Pode ser o quadril alto, né, que geralmente é onde bate o cós da calça. Então a gente vai pegar essa medida. Quero que a minha peça fique levemente rodada, com mais movimento, tá? Então eu peguei aqui a minha medida, vou pegar essa medida e dividir por 4 e vou dar 2 centímetros de folga. Esse valor eu vou colocar aqui na minha barra. Pra minha peça ela não ficar totalmente larga aqui, porque a minha cintura ela tá aqui com a medida do meu busto, né, que foi o retângulo inicial que a gente fez. Então eu vou dar uma marcada na minha cintura, vou vir aqui da ponta mais alta do ombro. Então descendo eu tenho a altura da minha cintura aqui, que é na altura do umbigo, tá? Cintura alta. E aqui a gente vai colocar também a quarta parte com folga. Coloquei aqui a minha folguinha. E agora a gente vai vir com uma leve curva, ligando da cava até a cintura. E depois a gente vai abrir. Essa abertura que deu aqui, ela não pode formar um bico aqui, tá? Se formou um bico, você arredonda. E aqui embaixo, esse bico também não pode existir. Então a gente vai vir aqui e fazer o que eu chamo de harmonia da peça. Tem que vir no início reta e depois começar a subir. Você vê que a curva da reta ela naturalmente se forma aqui de uma vez só. Aqui na parte da frente eu vou ter que cortar 2 tiras com essa medida aqui, olha, desde o início do decote da frente até o final. Então eu vou medir aqui quanto deu essa frente aqui. Eu tenho 51 centímetros, então eu vou cortar 2 tiras, vou botar 52, tá, para ter uma margem. 2 centímetros de abotoamento, então eu tenho que ter 2 para cima, 2 para baixo, porque minha peça vai ser dobrada, mais 1 centímetro de cada lado para costura. Então eu vou ter 6 centímetros. Então eu vou ter 6 centímetros de largura. Então eu vou vir aqui com a minha fita métrica e vou contornar o meu decote para ver quanto que eu tenho. Na frente fiquei com 11 e atrás eu fiquei com 8,5. Então eu vou somar esses dois valores, 11 mais 8,5. Começo aqui dando uma margem do papel. Vou começar a trabalhar aqui na parte de baixo, porque eu vou precisar subir aqui na minha gola, então eu preciso de margem de papel. Aqui eu vou colocar a medida que deu na soma dos meus dois decotes. Eu tenho 19,5 aqui, tá? E eu vou definir a altura da minha gola. Eu sempre gosto de trabalhar com 10 centímetros. E eu vou dividir essa gola em 2 partes. Pé do colarinho e a gola. O pé do colarinho é sempre mais fininho do que a gola. Então, se eu tenho 10 centímetros aqui, eu vou deixar 6 centímetros pra minha gola e 4 pro pé. Então, vou marcar aqui, pé da minha gola.
Em uma das pontas eu vou definir exatamente a mesma medida de transpasse que eu deixei que eu vou deixar na minha peça. Então eu defini 2 centímetros na medida final do meu transpasse. É a medida que eu vou deixar aqui, 2 centímetros. Nessa medida aqui, eu vou subir uma diagonal, ligando esses 2 pontos aqui, mas eu vou deixar ultrapassar um pouquinho. Isso aqui que eu vou deixar ultrapassar, eu vou deixar no máximo 2 centímetros, porque é o bico da minha gola. Então, quanto mais você passar aqui, mais bicuda a sua gola vai ficar. Agora a gente vem com uma curva. Aqui ela não pode ter bico, então vem reta e ela vai subindo até encontrar o finalzinho lá da gola. Aqui agora a gente vai fazer o pé. Você pode deixar o pé quadrado ou redondinho. Inclusive aqui você também pode deixar essa ponta arredondada, tá? Fica a seu critério. Agora a gente vai pegar uma curva menor. Perfeita. Então a gente vai separar esses 2 moldes. Aqui a gente tem dobra do tecido e centro-costas. E a gente vai cortar aqui 2 vezes no tecido, sempre na dobra, tá? E uma vez na entretela termocolante. Aqui também na parte da tira do abotoamento a gente vai cortar, tá? 2 vezes no tecido e 2 vezes também na entretela. Aqui na parte de baixo também, 2 vezes tecido na dobra e uma vez na entretela termocolante. Aqui agora a gente vai... lembrando que o nosso molde ele tá com medidas finais, tá? Sequinhas. Tem que acrescentar folga de costura e eu deixo sempre 1 centímetro e eu faço isso na hora do corte. Se você não tem prática, corta o molde, cola em cima de outro papel e marca a margem. Eu já ensinei pra vocês esse modelo de manga. Aqui, na verdade, é a minha base industrial que eu ensino no meu curso online. Então, já tenho essa base sempre pronta pra não repetir o modelo. Marco aqui, marco o meio e a cava da frente, tá? Então, a partir daqui eu posso trabalhar minha manga. Aqui é uma manga básica, sequinha. Eu quero uma manga mais godê. Então, primeiro eu vou definir a altura da minha manga, tá? Então, eu vou medir aqui no meu braço quanto eu quero que minha manga fique. Eu vou botar 15 centímetros de altura e vou marcar aqui com o meu esquadro. Eu não quero ela retinha. Eu quero ela levemente curva. Então, eu vou pegar uma curva e eu vou marcar sem fazer bico. Quero que ela seja uma curva contínua e suave. Só que antes de eu terminar o outro lado, eu tenho que medir aqui essa minha lateral. Porque na hora da costura tem que casar, né? A gente vai fechar a manga aqui. Então, aqui eu fiquei com 4,5. Eu vou delimitar aqui também, ó, 4,5. Então, a minha curva, ela tem que vir pra cá. Senão, eu acabo fazendo ou pra cima ou pra baixo e aí não vai casar. Então, eu dou continuidade aqui. Olha que linda que já tá minha manga. Agora, eu vou separar o meio, porque eu quero essa manga bem rodadinha, com movimento. Cortei aqui meu molde, vou abrir na metade, por isso é importante marcar a metade. Aqui eu posso trabalhar a abertura que eu quiser. Quanto mais eu abrir o meu molde aqui, mais movimento eu vou ter na minha peça. Sabendo que quanto mais eu abrir, mais eu deformo a cabeça da manga, eu vou ter que harmonizar tudo isso, tá? Você pode abrir pouquinho, você pode abrir muito. Aqui, se você quiser franzir o topo, que eu vou fazer também, eu também abro a parte de cima. Posso abrir igual, eu posso abrir só em cima, para franzir só o topo. Então, você tem várias possibilidades aqui. Vai depender do efeito que você quer na sua peça. Vou copiar aqui, então. Eu vou abrir dessa forma aqui. Vou abrir mais embaixo do que em cima. Aqui eu vou ter que fazer uma harmonia, né, gente? Porque ficou estranho. Então, eu só vou vir aqui e vou refazer essa curva da minha cabeça de manga, tá? Então, a gente vai harmonizar isso aqui. Aqui, então, eu tô com a minha peça da frente. A minha vista já tá entretelada aqui, estruturada. Eu tô com os 2 direitos pra cima. Então, eu vou posicionar a minha tira por baixo. E aqui eu vou passar uma costura reta, fixando essas duas peças. Eu tô usando a minha máquina doméstica eletrônica da Singer, que é o modelo Legacy C440. Então, aqui eu vou selecionar o ponto reto. Pronto, eu tenho aqui a minha peça costurada, eu vou puxar assim pra fora, porque como eu falei, a gente vai encaixar como se fosse uma tira de viés. Então, aqui na minha pontinha, eu vou vincar, ó, vou dobrar aqui com a unha mesmo, você pode fazer com ferro, se você quiser. E eu vou dobrar essa folguinha aqui por cima dessa folga de montagem. Então, eu vou fazer essa virada, vou puxar a minha folga pra cá, pra eu poder saber o limite da costura, e vou virar. E aí, eu vou alfinetando pra poder deixar essa tira fixada. Depois eu venho com o pesponto bem nessa bordinha aqui.
tô aqui com a minha peça de trás, vou fazer a montagem dela com a peça da frente. Vou colocar direito com direito e vou unir, por enquanto, apenas pelos ombros, porque a gente vai montar a manga com a parte da lateral ainda aberta. Então, eu vou colocar assim e vou fechar ali nos ombros, tanto na reta quanto no overlock. Agora eu vou preparar a minha gola. Agora eu vou pegar aqui a minha manga pra preparar ela pra encaixar na cava. Aqui em cima eu tenho que fazer um franzido, né? Porque eu decidi que na modelagem eu abri bastante aqui na cabeça da manga. Então vou fazer um franzido aqui e vou chulear a parte de baixo. Pra fazer o meu franzido aqui, eu vou deixar o meu ponto bem largo, tá? Vou deixar no máximo aqui, que é o 5. Vou iniciar aqui a costura com um retrocesso. Pronto, aqui eu prendi a minha linha. Agora eu vou costurar normalmente até onde eu quero que meu franzido fique. Pronto, eu quero mais ou menos até aqui. Não vou cortar a linha, porque eu preciso de sobra para fazer o franzido. Então eu vou levantar a minha agulha e vou puxar bastante aqui e cortar. Pronto, aqui eu já consigo franzir a minha peça. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Pronto, agora eu vou pegar aqui essa linha que eu deixei de sobra e vou puxar, tá? Então aí você vai regular. Também tem calcador de franzido para máquina doméstica. Quando eu colocar a minha manga na cava, aí eu vou ver a necessidade de franzir mais ou abrir mais isso daqui. Essa alavanca aqui, normalmente ela tá pra frente no S. A gente traz ela aqui pro R. Aqui na largura do ponto a gente vai rodar. Normalmente eu deixo no 3, a gente vai deixar aqui entre o 2 e o F. Aqui embaixo, na alavanca de baixo, a gente vai deixar no meio mesmo, onde fica no ponto 1. E o mais importante aqui é alinhar a chapa da agulha. Então primeiro a gente vai abrir. Vou trazer aqui a minha faca pra cá. Então eu posso trazer pra cá e girar pra poder eu conseguir trabalhar isso. Então eu levanto aqui a minha faca. E aqui, quando eu começar a girar esse botãozinho aqui, vocês vão perceber que essa chapa vai se movimentar. Então olha só, ela tá abrindo. Quando eu abro, ela se movimenta, olha, abrindo aqui. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que alinhar essa chapa aqui com o R que tá gravado aqui na chapa da agulha. Pronto, depois que a gente regulou tudo isso, eu vou apertar aqui, ó, novamente, e vou rodar para baixo e colocar minha faca de cima na posição inicial. Fecho a tampa e minha máquina tá pronta para trabalhar com o ponto de bainha enrolada, que vai me dar esse efeito aqui bem fininho de acabamento, e eu não vou precisar bater costura reta. Agora que eu preparei a minha manga, eu posso colocar aqui direito com direito da minha manga na cava. Vou alfinetar tudo e vou passar uma costura. Pronto, prendi aqui com uma costura na reta no overlock. Minha manga agora tá bem fixa aqui. Agora eu vou dobrar direito com direito aqui pelas mangas e já vou vir pra lateral da minha peça. E também vou fechar aqui em toda a minha lateral. Quando eu fizer isso, eu vou ter esse resultado aqui, ó. Outro lado eu já fiz. Eu vou ter a minha peça toda fechadinha, desde a manga até aqui na barra. Pronto, com a nossa peça toda montada agora, é hora de fazer a última etapa, que é a montagem da gola. Golinha montada. Aqui na barra eu já havia feito a bainha enrolada, mesmo tempo que eu fiz a manga. Agora eu só vou marcar aqui os botões para abrir as casas. Passo a passo de hoje. Mais uma vez, reforçando o recado, não deixe de se inscrever no workshop Desenho de Moda, oferecido pela Maximus Tecidos, que vai ser muito legal a gente conseguir aprender novas técnicas aí com quem realmente entende do assunto, não é verdade? Então é isso, gente. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!